Agora quando essa. Quando eles. Agora só amanhã que eles vão dar a devolução, velho. Comprando. Ai, ai. Já vou equipar, já vou equipar. E tá rasgando, né? Oxe, eu tô. Então, outro, então você que mudava. Isso aqui, Quer? deixa eu ver. Joga leve. Dropa. Dropa aí pra mim, ô. Ai, que lindo! Dropa aí pra mim, ô. Vai, pede. Já pedi, pô. Merci. E é gostosinho, aí eu fui em primeiro. Na hora. É caixa, porra, moleque. E eu tô em primeiro, tá E eu tô em brilhando todinho, primeira, viado. todinha, viado. Boa, a fase chegou pra todos, hein, ô. Boa, então. Eu ia falar que tava indo meio. A Fade também tava. Ô, louco, João. Gostosinha, velho. Tá, L. Vai A. Pode ir A. Menos 66. Tá zoado. Tô nem aí. Já vi ele. Em cima de tu. One enemy remaining. Tá aí também, ela. Acho que ela tá aí. I have the spike. Planta. Relaxa. 10 seconds left. Spike planted. A mira do dia hoje. Amassado, é? Eita, minha treina é a primeira. Ah, entregou a passa, ó. E de novo, velho, o Xambé tá com dano amarela, mano. Last player standing. O bagulho é nós entrar com a minha parede, velho. Eu ergo a parede e nós vamos fazer. So a Jet caga em mim, dois. Vai se fuder, só dei a cara lá, dei um tiro. Tem aí, tem dois aí, hoje. Mais um. Fica o Vitão aqui. Tem, vai ter ninguém aqui não. Planta aí. Tem dois metal. Pô, tô vacilando. Fica suave. Eu vou levar uma bala, tá mirando no meio. Outra e vai. Aí. Face your fear. Pardon, monsieur. Spike down. Que meio. A piranha veio bem do lado, tava todo mundo aí dentro. Bro. Já foi. Tem aqui. One enemy tá aqui, João. Tá aqui. Calma. Tá lá dentro do bomb. Vou virar. Tá, não, tá aqui. Last player standing. Ah, caralho. Tá MVP já. Quase agora. Eu não achei muito bonito não, esse design dela dourado não. Tu achou, velho? Caralho, doido, hein, moleque. Não, mano, tudo isso não. Eu acho mais bonita a Vandal do Sky. Só mais a Butterfly que é caramba. Caralho, esse kill é foda, hein, doido. Olha pra cima. É, não deu tempo. Os cara lá no Hyelo, os cara usam muito aquela faca que no caso. Quer que tá lá no fundo. Ele tá ligado. E ela parece bem simples. Tem mesmo, João. Tá ele, reina. Ô, oh, esse não como glúten é sacanagem, viado. Olha o seu. Tem outro. Leon tá aí, ô, João. Eu vou um aqui, velho. One enemy remaining. Tá aqui dentro, ô, Reina. Pode vir aqui, ó. Deixa eu matar. Deixa eu matar o. Was that their best? How embarrassing. Ó! Eita caralho, ele tem um negocinho de tapa, mano. Aí, velho, tudo aqui. Caralho, esse cara veio. Olha, velho, o cara caga em mim. Vai se fuder. O amigo do Over. O cara só caga em mim, o cara entrando igual um pateta na rede. Aí, ó.
You want to play? Let's play. Ele vai vir ou Costa ou DD, tá? Costa e DD. Last player standing. Costa. Usar a bomba no lugar certo, precisa vai de peito. Até ficar no chão. Aí, ó. Caralho, que caralho. 140 na Jet. Dá um tiro essa pira aí. A Jet? A Jet tá na Dá um tiro, aham. Tudo lá. Deixa eu matar, deixa eu matar. É o C mesmo, filho. Olha lá, olha lá! Olha lá! O jeito que o pai ensinou. Agora, João, agora, João. Cadê? Agora, rapaziada. Que massa, boy! Você é doido esse bagulho, hein? Do que é? Também o cara pegou minha reina e tá. Spike down. Lion. 65. Papo, então, ah, papei nada, filho. 106 de dano. Eu acho que eu peguei aqui um time de ascendente. Bora, teste mesh. Renan vai ficar, velho. Cara, essa fonte tá muito linda, velho. Tá aqui os dois. Eita, banguei errado, banguei errado. Nossa, Vitão, cagou demais nessa. Para, para. É habilidade.